Salve rapaziada, queridos na parada, bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez, uma chamada. A última chamada. Pra quê, exatamente? Pra BGS. Oh my god. Então nós da Trade Games estaremos lá, nós três no sábado, aí estaremos na quinta e também no domingo. Então, quinta, sábado e domingo a gente vai estar lá. Uhul! Sexta é dia de bebê, então a gente não vai. E quarta-feira. Bom, quarta-feira. Tem que trabalhar, né? Quarta-feira é outra coisa, né? Então, pessoal, não perca as atrações que vão ter lá. A maior atração, a gente. Né? Com certeza. Com certeza. Com certeza. Sabe o que falta em você, rapaz? Humildade. E também a gente vai estar lá com nossos amigos aí de outros canais também, coisa do Japão, Digplay. O pessoal vai estar lá e a gente também vai estar junto fazendo muito bagunça, beleza? Então, lembrando que quinta-feira a gente vai estar lá, a social. Quinta High Society. High Society. Sábado e domingo aí já é mais favela. Aí é favela, entendeu? Cosplay. Cosplay e tudo mais. Hunt, Showdown e La Casa de Papel e Michael e Jackson. Tudo misturado, tudo misturado. É isso aí. Então não perca a gente a BGS. Chega lá, manda um beijo abraço, marca a gente no Instagram. Se encontrar a gente por lá, tira a foto. Exatamente. E é isso aí. Então, isso é o mais importante. É o mais importante. Mais é importante. Tira a foto. Tirou a foto com a gente? Marcou no Instagram. Marca lá. Vai participar de prêmio? Não, porque já. Acho que já deve ter terminado já. Vai não. Não, acho que não. Veremos. Veremos.